Olá, boa tarde, tudo bem com vocês? Começando da página Praia Grande região. Estou aqui na Praia Grande. Hoje muita chuva na cidade, né? Já tem umas 12 horas mais ou menos chovendo ou mais, né? Chuva fica forte, depois para, fica fraca novamente, né? E nossa, São Paulo tá debaixo d'água, né? Muita chuva lá também. E diferente daqui, né? Aqui tem alguns lugares que alagam, mas é muito pouco em relação a São Paulo, né? Ainda bem, viu? Porque é complicado, né? Quando fica muito cheio aí, a gente sabe que causa bastante problema, né? São Paulo, aqui também, né? Tem alguns lugares que acaba enchendo, mas ainda bem que é minoria, né? A maioria aí é bem tranquilo, né? Chove pouco, chove muito, mas mesmo assim não alaga, né? Tomara que não tenha nenhum lugar alagado aí onde eu vou passar, né? Porque é complicado, né? Difícil aí quando as coisas acabam enchendo. Passa pela expresso também, né? Então a gente não sabe como vai estar lá. Tomara que esteja igual está aqui, né? Chovendo, porém sem alagamento, né? Eu acho que eu vou pegar a expresso mesmo, pegar um outro caminho, mas a expresso é mais certeza de não estar cheio, né? Lembrando que pela expresso não pode passar nem ônibus e nem caminhão, né? Aqui é só carro de passeio e moto, né? Então é mais tranquilo aqui, né? E hoje vambora, né? Bora lá. Tá vendo? Tá bem tranquilo, né? Eu também não peguei aquele horário muito de movimento, né? Muito de pico, então é mais de boa, né? E eu falo que é bom ter um carro diferente, né? Antigamente meus carros eram tudo velhinho, era tudo embaçado. Agora depois que troquei de carro fica bem melhor, né? A visibilidade, melhor tudo aí. E mesmo com chuva dá pra andar tranquilamente. Vou buscar minha sobrinha na escola, né? Ainda mais nesse dia de chuva, não tem como deixar ela vir sozinha. Mas tá tranquilo, né? Tá chuvoso, mas não tá aquela chuva muito forte. Pelo visto não tem ruas muito alagadas, né? Não sei se alguns outros bairros estão alagados, mas pelo menos aqui tá tranquilo, né? Ainda bem que aqui não tá cheio de água. Mas é isso aí, queria mostrar um pouquinho da expresso, mostrar um pouquinho aí de como é que tá a cidade. Eu devia ter descido na outra ali, acabei me confundindo. E é isso aí, tchau, tchau. Muito obrigado e até o nosso próximo vídeo.